que seria Daniel depois da cova? Ou quem seria Jó depois da prova? O que seriam de três jovens na fornalha se não fosse o Senhor? Grito não derrubaria muralha. Se não fosse o Senhor, nenhum vento poderia abrir o mar. Ou sequer um cego voltaria a enxergar. Pedro sobre as ondas caminhou, mas nada disso existiria se não fosse. Me sustenta no caminho. Posso estar